Boa tarde, pessoal lá do Brasil, que na Itália agora é 6h30 da tarde. Me chamo Johnny, sou algum para quem não me conhece aí, eu sou de Curitiba, natural de Curitiba, mas minha família é aí de Malé, interior do Paraná. E eu tô fazendo um vídeo a pedido de um amigo lá de Malé, o João Paulo Ganso, todo mundo conhece lá, que as pessoas não têm consciência daquilo que está acontecendo aqui. E a gente, como está morando aqui na Itália, a gente pode falar o terror que a gente está vivendo aqui. Uma cena de terror. A Ariadne é de Ponta Grossa, minha mulher, natural de lá. E nós estamos morando aqui na Itália já faz 3 anos. Eu trabalho com obra aqui, por isso eu tenho que me mudar muito. Onde tem serviço eu vou. Eu já morei em Milão. Milão, né, que fala aí no Brasil, já morei no sul da Itália, já morei no na Na Ligúria. Ligúria e agora nós estamos perto de Roma aqui fazendo um serviço e começou essa crise maior agora aqui para nós. Agora nós estamos, não podemos sair daqui de jeito nenhum, a gente tem que ficar aqui até tudo isso acabar. A gente já faz 1 mês aqui fazendo um serviço. Se a gente pudesse terminar o serviço, a gente já ia embora na outra semana, próxima semana agora. Mas como a gente não tá podendo nem trabalhar mais, não pode sair na rua, não podemos fazer nada aqui, tem que ficar dentro de casa mesmo. Então, a coisa começou aqui, todo mundo já sabia isso aqui desde dezembro. Ano passado. Desde o ano passado a gente já sabia que tinha esse vírus, Não, tinha rumores, mas rumores. a gente não acreditava nisso que ia acontecer. Igual vocês aí no Ninguém Brasil. ligava aqui, as pessoas estavam tudo normal, ninguém acontecia nada. Aí começou. Inclusive, teve o carnaval aqui na Itália. Todo mundo saiu na rua, não é que nem o carnaval brasileiro, mas as pessoas saem na rua fantasiado e teve isso. Aqui na Itália também. Aqui, quando a gente chegou nessa cidade aqui, teve o carnaval, essa cidade aqui, quando a gente chegou, é uma cidade turística, todo dia Cheio. cheio de gente aqui, a gente tá bem no centro aqui, Isso, uma loucura. não achava estacionamento para colocar o carro, ficava 1 hora tentando achar estacionamento. Domingo aqui é fechado as ruas aqui, só para turista caminhar, para fazer caminhada. Então aqui faz bem certo, 1 mês atrás, ninguém falava desse vírus aqui na Itália. Falava, mas muito pouco. E faz 2 semanas que a coisa pegou fogo aqui mesmo, que tá morrendo muita gente, muita gente. No começo desse mês não tinha uma morte praticamente, tinha uma, duas, três. Agora, pra vocês terem uma ideia, só em 2, 3 dias morreu mais de 2.000 pessoas. Ontem morreu 627 pessoas. Hoje morreu 793 até esse horário, agora acabei de ver no jornal aqui ao e vivo. daqui 15 dias vai morrer muito mais pessoas, porque o pico alto vai ser daqui 15 dias. Então, para vocês que não acreditam, acredite, porque nós estamos vendo cenas de terror aqui nessa Itália. Eu não sei Pânico. se o nosso vídeo vai ficar muito longo, depois a gente corta ele, manda uns pedaços, mas eu quero pedir aí para todo mundo que puder assistir esse vídeo aí e levar coisa séria, porque a gente não ligava mesmo aqui, a gente não ligava, não sabia que ia acontecer isso. É uma desgraça que nós estamos vivendo, isso aqui é a maior tristeza do mundo, saber que tem tanta gente morrendo, tanta gente aí E não são só pessoas que idosas. ajudou a construir o país. É como meu amigo lá falou, o Deoclésio lá de Milano, lá que é meu amigo lá e tem uma loja lá de coisa lá e vende, tem muito contato com brasileiro. Ele disse que as pessoas que morrem são cremadas, não tem direito a um enterro com as famílias, a família não pode nem enterrar as pessoas, que os entes queridos, porque risco de contaminação, é proibido velório, é proibido casamento, é proibido tudo aqui agora. E isso começou do nada, faz 2 semanas que começou isso, do dia para noite. A gente dorme pensando que no outro dia vai ter uma notícia boa. Acabei de ver aqui no jornal, ontem, a hora que a gente chegou do serviço, tinha morrido 627 pessoas. Eu desesperado, mandei uma mensagem para minha tia, para avisar minha família. Falei assim. Ontem
A hora que a gente foi dormir, eu olhei no meu celular para ver como estava andando, né? Os casos, tinha 39 mil casos e uns quebradinhos. Hoje de manhã a gente passou numa banca, compramos um jornal com a esperança de que estaria menos, que tinha achado alguma solução, 42 mil casos. Então quer dizer que a gente dorme e a gente acorda e os casos multiplicam. Então, pessoal, se vocês não colocarem a mão na consciência de vocês, vai acontecer igual tá acontecendo aqui com nós. E é medo, é pânico. Que As nem o Johnny pessoas. acabou de falar, tô com medo de tomar água, tô com medo de tudo. Eu fui no mercado agora, é só eu que desço e entro no mercado. Eu ponho máscara, eu ponho luva e ela fica no carro. Eu entrei no mercado com medo de qualquer coisa. As pessoas se encontram. Uma escapa para um lado, uma Todo vai mundo para o outro lado, ninguém corre. chega perto, ninguém fala perto um do outro, é 2 metros, 3 metros de distância. Aí eu cheguei no carro, falei para ela: não, se você pegar na compra aqui agora, lava a mão ou pega a luva, porque eu tenho medo de pegar em qualquer coisa, porque a compra nossa do mercado, ela já está toda contaminada, porque ela passa por mão de tanta gente, o dinheiro é contaminado, tudo é contaminado. Então, tudo. A gente chegou em casa, a gente lavou com sabão todas as coisas que a gente trouxe. Passamos álcool, não tem aqui, agora não tem mais álcool para vender no mercado, Não. mas o resto, comida tem, aqui tá normal. No, e aí no Brasil também, se as pessoas não comprar o mercado inteiro, Que não é que não é necessário, necessário gente. fazer isso, porque senão o teu vizinho não vai ter o que comer, vai ficar doente, aí depois vai pegar tua família igual. Se a gente não cuidar do É vizinho da gente, do irmão egoísta, da gente, de é quem tiver ali, egoísmo. um amigo, não dividir as coisas. Vai atingir você de um jeito ou de outro. Então é besteira essas pessoas ficarem comprando tudo no mercado. É egoísmo puro isso. E não vai adiantar nada. Depois, você vai lá comprar 10 coisas de álcool gel, e o teu vizinho não comprar, se ele se infectar, O que aí você vai depois ele fazer vai com os infectar álcool? tua família. Aí você vai morrer lá, vai ver todo mundo morrendo, e você com os teus álcool em gel em casa, lá com 10 potes de álcool em gel lá. Que adianta isso? É brincadeira, tem pessoa que não tem consciência das coisas. Eu, graças a Deus, a gente comprou aqui um para nós, vai acabar, mas daqui uns dias eu já tenho mais no mercado para vender de novo. E Deus que abençoe que essa coisa passe logo, porque é como a gente fala aqui, a gente vive num cenário de velório, de guerra, porque é só Num, tristeza. isso aqui parece incrível, parece que a gente está A vivendo gente dentro de um tenta filme. ser forte aqui, a gente tenta pensar que vai dormir, no outro dia vai estar melhor, mas não Uma vai, tá esperança. pior, cada dia tá pior. A gente não pode sair daqui de jeito nenhum. A gente tem que. Polícia, gente, polícia na rua, Agora 24 mesmo, o horas. exército tá chegando aqui na cidade, eles estão trancando, porque a polícia já tinha trancado a cidade, mas agora o exército, eles não querem.